Aqui no elevador, Hyundai Neo 30, fazendo a parte da suspensão dianteira. Tô mostrando aqui pra vocês, ó. Esse carro vai estar trocando par de amortecedor dianteiro, par de coxim, par de rolamento de peso, coife batente, batente inferior da mola. Entrando aí, ó, no padrão VIG-K, tudo original Hyundai Kia. Agora o Batista vai estar desmontando aqui, vamos estar fazendo a limpeza e higienização das molas. Ela tá mostrando pra vocês aí o resultado. Mostrando pra vocês aqui qual era o defeito do amortecedor. O Júnior vai fazer a simulação aí. Ó, nem força ele tá fazendo. Amortecedor completamente estourado. Agora vamos estar entrando com o novo. Ele tá fazendo a higienização das molas.